Qual que é o sentido de tudo isso? É que o dinheiro, ele deixa de ser uma preocupação, deixa de ser um problema, começa a virar uma solução, né? E ele possa te proporcionar tempo. Aí, ó, pegando esse gancho, enquanto eu tô te falando, eu tô refletindo. Qual é a conclusão que você chega? Qual é a essência, então, do teu trabalho, cara? Qual é o teu trabalho? A essência, o que tem por trás de finanças, investimento, liberdade financeira? O que tem por trás disso? Qual é o core do que você faz, cara? Cara, acho que se resume a uma palavra, tempo. Que é isso, tempo. O core do que eu faço é tempo. É, ou liberdade, né, para alguns. Ensinar o valor do tempo? Não é ensinar o valor do tempo, é proporcionar. Proporcionar tempo. Proporcionar, porque, cara, eu falo sobre finanças pra caramba, invisto meu dinheiro publicamente, tenho um puta resultado, ensino as pessoas sobre finanças pessoais, tudo isso. Mas qual que é o sentido de tudo isso? O sentido é que as pessoas, elas gerenciam o dinheiro de uma tal forma a ponto que o dinheiro, ele deixa de ser uma preocupação, deixa de ser um problema, ele começa a virar uma solução, né? E ele possa te proporcionar tempo, né? Então, é quase como eu tirar esse problema da frente, né? Porque eu realmente acho que o problema, ele resolve quase tudo na vida. Ou ele pode resolver tudo, né? É doença, quase todas, é distância, é segurança, é educação, cara. É você ser bonito ou não. É tudo. Concordo. Isso, entendeu? Assim, acesso. Final das contas, é acesso. Porra, hoje você tem o pay to win, né, cara? Você, eu quero ficar famoso. Começa a se colocar um monte de lugar, começa a pagar pra conhecer um monte de gente, você começa a pagar pra fazer anúncio, começa a pagar pra trazer tal pessoa na sua festa. Cara, pay to win, quem tem dinheiro faz quase que o que quiser, né? Então, assim, qual que é a essência do que eu faço? É proporcionar tempo para as pessoas. Tempo para o que de fato importa. Só que para você poder extrapolar essa camada, primeiro você precisa descobrir o que não importa na prática. Uhum. Mas só na prática, na teoria não. Você falar, olha, filho, não é com 10 anos de idade, filho, esquece esse negócio, tem um carrão, não vai mudar nada da sua vida. Esquece esse negócio de balada com seus amigos, quer dizer... Cara, é muito fácil falar. Mas assim, quando ele puder testar e experimentar e ver que isso daqui não vai satisfazer ele, aí é outra coisa. Cara, eu concordo absurdamente, porque quando eu tive uma dívida, há uns 12 anos atrás, 11 anos atrás, eu tive uma dívida e isso aconteceu, cara. Eu trabalhava, sei lá, eu nem sei te contar quantas horas, não importa, eu tinha uma dívida, cara. Então eu fazia todo tipo de trabalho, eu dava aula de natação, aula na faculdade, tentava vender, sei lá, comida, brigadeiro, tudo, tudo pra pagar minha dívida. E aí eu dormia muito pouco, eu dormia assim umas 4 horas por noite e meu pai não me via. E aí eu queria pagar, aquilo tá me incomodando, Thiago, me incomodando. Falei, cara, eu tenho uma dívida, eu preciso pagar essa dívida. E eu quero rápido. Aí eu lembro meu pai entrando no... Aliás, hoje faz 5 anos que meu pai morreu, cara. Exato. 5, dia 15. E aí o meu pai entra no meu quarto aos seus, sei lá, 60 anos de idade e falou, Joel, pra que isso aí? Pra que trabalhar desse jeito? Pra que essa correria? A vida não é isso. A vida não é desse jeito. A vida não é desse jeito, garoto. Você não tá entendendo nada da vida. E aí eu respondi pra ele assim, pai... Pô, você tem aí um puta carrão na garagem, um baita de um apartamento, uma vida tranquila. É mais fácil pra você falar isso. Eu não tenho nada disso. Eu não tenho casa, não tenho apartamento. Eu moro aqui na tua casa contigo e te agradeço, mas eu tenho uma dívida, cara. Eu preciso pagar essa dívida. Então aquilo foi importante pra eu entender o que o meu pai tava me falando. Eu precisei passar na prática, entendeu? Hoje eu consigo entender o que ele tá falando. Acho que qual é, então, por exemplo, a lição que a gente pode passar para a turma com relação a isso? Sei lá, deve ter pai assistindo, deve ter moleque assistindo aqui, meninos, meninas, jovens. Qual é a lição que a gente pode passar com isso? Você contextualizar como você utiliza o seu tempo, leia-se dinheiro. Ok. Na ponta correta, de acordo com o estágio da sua vida. Né? Então, como gerenciar o dinheiro quando você é mais novo? Né? Uhum. Você precisa fazer esse dinheiro, leia-se tempo, gerar mais tempo no futuro. E quanto mais rápido você começar, mais tempo você vai gerar. Só que em algum momento, essa ordem tem que se inverter. Porque se não se inverter, do que adiantou? Do que adiantou? Do que adiantou. Né? E porque de fato você esquece que você vai morrer com muito dinheiro. Pensa que você vai morrer com muito tempo acumulado, só que é um tempo que você nunca vai poder utilizar.
Então, não adianta você acumular tempo se você não puder usar, de alguma forma, né? Então, é importante que a gente tenha, aí sim, em algum momento da nossa vida, a gente atinja o equilíbrio em que a gente utiliza e desfruta desse nosso tempo e a gente passa um pouco desse tempo para a nossa família, para que eles possam seguir esse ciclo, né? E que eles possam também manter depois um equilíbrio, que é muito mais fácil, uma vez que a gente acumulou muito tempo, do que fazer e começar do zero, né? Então, assim, a maioria das pessoas que estão vindo a gente começaram do zero. É, então, se você recebe um tempo de alguém e você gerencia bem esse tempo, pô, você vai ter uma vida muito melhor. É, então, eu acho que a mensagem é você trabalhar o seu tempo da forma correta de acordo com o estágio da sua vida. E tempo lê esse dinheiro. Né? Caracas. Sabe qual que é o filme que... Justin Timberlake. Exato. Qual que é o nome? O Preço do Amanhã. O Preço do Amanhã. Esse é o filme que simboliza o que você falou, cara. Os caras tinham muito tempo, andavam. O Justin Timberlake não tinha tempo, só corria. Corria o tempo todo. E aí quando ele tem um tempinho, entra lá no lugar aqui dos ricões, a galera percebe que ele só corre, sabe? Por que você tá correndo? A vida não é assim.